Olá, meu povo! Sejam bem-vindos à mostra Terceiro Sinal. Hoje o nosso espetáculo se chama O Primeiro Milagre do Menino Jesus. Como teria sido a infância de Jesus? Teria ele sempre agido como um mensageiro divino e fundador de uma nova religião? Ou foi uma criança com características que as crianças têm? O Primeiro Milagre do Menino Jesus, de Dário Fo, vencedor no Nobel de Literatura, traz uma visão humanística do símbolo máximo do cristianismo. Através de músicas, atuação e interatividade, Marcelo Marinho, do Grupo Tescom, mergulha na sátira histórica e traz uma visão cômica do assunto. O que condiz mais com a religião? A complexidade das intransigíveis regras ou a simplicidade das relações humanas? Através do riso, é provocada a reflexão de assuntos como fé, religião, pobreza e humanidade. Sendo assim, tenham todos um ótimo espetáculo! Eu já estive em 5.000 lugares, com muitos povos me relacionei. Me abriguei dentro dos seus lares, já vi comércios, pobretões e reis. Mas tem algo que eu não entendo, e também não sei se entenderei. É quem não frequenta teatro pensando que todo mundo aqui é gay. Quando na verdade só 90% das pessoas são. Eu já estive em 15.000 lugares, em Nova York e em Nova Odessa. Conheci russos bebendo em bares e americanos correndo com pressa. É verdade que o primeiro mundo é maior e tem fortuna dessa, mas vantagem tem um africano que é bem maior aonde interessa. Eu já estive em 20.000 lugares, vou começar a minha contação dessa história que mistura humor, também milagre e religião. Eu já estive em 30.000 lugares. Já andei por tudo quanto é chão. Mas algo do qual me orgulho é nunca ter pisado lá em Cubatão. Se alguém de Cubatão estiver assistindo, desculpa, é uma questão de rima. Il primo miracolo de Gesù Bambino é um texto do italiano Dario Fo, um dos grandes dramaturgos da história da Itália. Bom, antes da gente começar esse espetáculo, eu preciso avisar para vocês que esse texto ele tem uma série de alegorias, de signos, alguns símbolos um pouquinho mais explicadinhos, mais explicitados. Como, por exemplo, vocês vão ver que vão ter três reis magos. O primeiro rei mago vai ser um rei mago velho. Velho, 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 velho. Racista, fascista, comprou o curso do Olavo de Carvalho, você sabe. O segundo rei mago vai ser um rei mago loiro, lindo, alto, proativo, bem o Rodrigo Wilbert. O terceiro rei mago vai ser um rei mago negro. O rei mago velho vai montar um cavalo preto. O rei mago loiro vai montar um cavalo branco e o rei mago negro vai montar um camelo. Ok? Entenderam? Então, rei mago velho, cavalo preto, rei mago loiro, cavalo branco, rei mago negro, camelo. Acho que a gente pode começar. Vamos lá? Quando, em uma noite escura e silenciosa, viu-se descer do céu uma estrela que vinha cambaleando com um rabo de foguete, dizendo: com licença, eu estou atrasada, com licença. As outras estrelas se perguntavam: meu Deus do céu, mas quem será essa endemoniada? Que santo que baixou nela? A estrela andava realmente de um lado para o outro, parecia um pouco bêbada, mas a verdade é que ela era a estrela guia. Ele estava conduzindo o caminho para os três reis magos que tinham vindo de muito longe, lá do Oriente. O primeiro rei mago era um rei mago velho, cabelos brancos, barba grisalha, um nariz um pouco mais avantajado e muito, mas muito mal-humorado. Xingava, maldizia, tudo isso em parte porque ele tinha um furúnculo deste tamanho na bunda. E conforme ele ia cavalgando, o furúnculo ia batendo no dorso do cavalo e ia sendo espremido.
E ele xingava, e com uma certa razão, a gente pode até compreender. O segundo rei mago era um rei mago que, logo abaixo da coroa, a gente conseguia ver os caixinhos dourados, um pouquinho mais abaixo, os olhinhos azuis, e então um sorriso cativante. O terceiro rei mago era um rei mago negro. O rei mago negro fazia um negócio que o rei mago velho detestava. O rei mago negro cantava, e era sempre a mesma música. Oh, que belo! Oh, que belo! Oh, que belo! Que belo! Eu não falei que ele cantava bem. Andar de camelo pra Belém, lá a estrela guia vai nos levar, e o São José vai estar rezando, e os anjos vão estar cantando, e os animais vão estar ruminando. Oh, que belo! Oh, que belo! Oh, belo, que belo. Chega! Já faz 4 dias e 4 noites que ele não para de cantar. Eu quero saber quem foi o corno que inventou trazer um rei mago negão para essa expedição. Ah, mas é que para toda a humanidade estivesse representada. Ah, é? Então por que, é que não trouxe um amarelinho, um vermelhinho, um de bolinha, um xadrezinho, um Romero Brito? Não, só negão. E com 2 olhos grandes, que de noite fica vermelho aqui dentro, parece uma fera. Eu vou contar minha história para vocês. Teve um dia que eu tava com um pouco de dor de barriga. Aí, eu não sei se vocês sabem, mas eu tenho um furúnculo. E aí, eu tinha achado uma moita, falei, vai ser aqui mesmo. Tava ali na moita, quando eu tava tudo pronto, tudo preparado para fazer o que eu tinha ido fazer ali, eu olho para frente e eu vejo 2 olhos vermelhos me olhando de volta. Eu achei que era uma fera. Me caguei inteiro e nem tinha tirado a calça. E aí depois eu descobri que era o rei mago negão que tá fazendo cocô na moita da frente. Foi a única vez que ele não cantou. Podia ter pelo menos feito um oh, que belo é cagar sem o camelo. Mas não, nada disso. Neste momento, a estrela guia faz uma curva e paira no céu. O rei mago velho se pergunta, ué, mas o que será que aconteceu com ela? O rei mago negro responde, talvez ela deva ter encontrado o seu caminho, ou então parou pra tomar uma água. Oh, que beleza! Bom, então o que acontece? Os reis magos pegaram seus cavalos, seu camelo e se colocaram na direção da estrela guia para ver onde que ela estava indo. E conforme eles se distanciavam, ainda conseguia se escutar ao longe. Oh, que beleza! Chega! Oh, chega! Oh, chega! Oh, chega! Então, houve um silêncio. Oh, chega! Neste momento, então, aparece um anjo. Um anjo lindo, cabelo loiro, asas esvoaçantes, vestes enormes, balançando com o sabor do vento e no meio do peito, atravessando uma faixa de seda com os dizeres. Anjo. Para os mais lentos de compreensão. O anjo faz um voo rasante, quase pegando na cabeça dos pastores que estavam no gramado. Atenção, homens de boa vontade. Venham ver o menino Jesus que nasceu. Os pastores, que haviam se atirado no chão para escapar do anjo, dizem, ô, meu, mas toma cuidado com a gente aí. Quase pegou na gente, quase pegou nas ovelhas. Vem aí, cai voando que nem um idiota. Voando, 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 feito uma galinha louca. Galinha não voa. Foda-se. Bom, acontece o seguinte. Que então os pastores se colocam em procissão levando coisas de comer para levar para o menino Jesus. Só que nisso de fazer coisas de comer, tem gente que leva um pãozinho,
Tem gente que leva uma tortinha, um peixe, um pêssego em calda, um ovo maltine e há quem leve polenta. Já viu criança recém-nascida comer polenta? Pois bem, os marceneiros também se colocam na mesma procissão, levando suas ferramentas e ferragens e madeiras e tudo que fazia barulho, até que um deles simplesmente para e diz: pare! Esta mulher está viajando com esta criança há 3 dias. Com essa barulheira toda, ela não vai conseguir dormir. Ô, doutor, mas é que pediram para nós fazer um tal de presépio aí, que nem a gente sabe direito o que é, entendeu? Então, enquanto tá rolando essa conversa ali fora, dentro da choupana, onde Maria havia acabado de dar a luz ao menino Jesus, estavam Maria, José, o menino Jesus e Santana, que era mãe de Maria e, portanto, sogra de José. Ela estava abismada com a quantidade de presentes que havia chegado por conta do nascimento do menino Jesus. Nossa, veja quanto presente, gente. Jesus tinha que nascer uma vez por mês. Estaríamos ricos assim na vida. O burro, totalmente coberto de presentes, só ficava a cabecinha assim de fora. A vaca, então, tão coberta que nem isso se via. Nossa, mas isso aqui não é uma choupana. Isso aqui é um shopping center. Veja que maravilha. Neste momento, então, chegam os 3 reis magos trazendo mais presentes. O rei mago velho oferta o seu presente ao menino Jesus. O rei mago loiro oferta o seu presente ao menino Jesus. E o rei mago negro também vai ofertar o seu presente. Oh, que belo é o menino na festinha. Chega! A criança está dormindo. Se você quiser cantar, vai lá pra fora. Mas neste momento, então, começaram a se ouvir passos. Passos de soldados. Soldados mandados pelo rei Herodes para simplesmente pegar o menino Jesus e... Bom, vocês conhecem a história. Bom, sabendo disso, o anjo, que estava ali de prontidão, pega sua espada enorme e se coloca na frente da choupana, pronto para protegê-la. O primeiro soldado que vinha liderando o batalhão avista o anjo e para. O segundo soldado, que vinha um pouquinho mais atrás, distraído, conversando sobre a vida, o que ia fazer depois dali, não vê que o primeiro parou e... para também. Oh, aquele anjo! Oh, o tamanho daquela espada! Ele vai fazer picadinho da gente! Vamos dar o fora daqui! E eles fogem. Mas então, Herodes tem uma outra ideia. Ele decide que vai mandar um mensageiro para a região. Atenção, mulher! Você que deu a luz nos últimos 3 dias, eu disse... 3 dias? Você pode se considerar uma felizarda. É isso, porque o rei Herodes ficou de presentear o menino mais bonito do reinado. É isso aí, é muito simples participar do concurso. Você tem que apenas pegar o seu filho, levar ao palácio de Herodes e deixar que o rei o julgue. A criança que receberá o prêmio vai ganhar uma coroa com os dizeres: esse é o menino mais bonito do reinado. E tem mais! A mãe dessa criança também vai receber uma plaquinha dizendo: esta é a mãe desse menino bonito. Participe! Santana ouve isso e vai correndo contar para Maria. Maria, a gente tem que levar o menino Jesus para esse concurso agora mesmo. É muito bonitinho ele. Ele vai ganhar fácil. Vai ser ótimo pra gente. Não. Não preciso de recompensa nenhuma, além das que já recebi. Boba. Boba, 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 boba. Não é assim que funciona, Maria. O menino Jesus é bonitinho, ele tem que ser reconhecido. Além disso, não desobedeça sua mãe. Vamos logo. Um, dois. Bom, então elas decidem levar o menino Jesus para esse concurso. Aí elas vão pegar e colocar uma roupinha no menino Jesus. Vão para o quarto e Santana vai falar com São José, que estava serrando naquele momento. José, tome conta do menino Jesus enquanto estivermos lá no quarto e certifique-se de que nada lhe aconteça. Elas vão para o quarto e São José vai conversar com o menino Jesus. O menino Jesus, tô achando que aí tem coisa, hein?
Tô achando que é uma armadilha. O que é que você acha? O menino Jesus, que na época já era bem esperto, olha com seus grandes olhos para São José e finalmente diz: é. São José entende tudo. Então ele pega um potinho de tinta preta, um pincelzinho e começa a fazer pequenas bolinhas no rostinho do menino Jesus. Que por conta do pincel eu sentia cosquinha. Ô Jesus, vamos parar com isso. Vamos saber que a gente tá fazendo alguma coisa aqui. Então ele esconde a prova do crime e volta ao seu trabalho de serrar madeira como se nada tivesse acontecido. Noite feliz, noite feliz. Santana volta à sala. Oh, meu Deus! Mas o que é isso? Ah, o sarampo! O sarampo negro! A gente não devia ter deixado aquele rebabo negão chegar perto do menininho. Tadinho, agora... Mas ela então passa o dedo em uma das bolinhas pretas e a bolinha sai. Então ela pega um paninho e começa a limpar o rostinho do menino Jesus inteiro. José, alguém andou pintando bolinhas pretas no rostinho do menino Jesus? Você, por um acaso, sabe quem terá sido? Eu não sei de nada. Pois então tome cuidado com este serrote que você usa para cortar a madeira. Porque senão eu corto alguma coisa e não vai ser madeira. Era malvada, Santana. Elas voltam pro quarto para buscar um unguento para deixar o corpinho do menino Jesus mais perfumadinho. São José volta a falar com ele. O menino Jesus, mas eu não sei mais o que fazer. Ela já descobriu nossa brilhante ideia das bolinhas pretas. Eu não... Mas aí então ele vê que em cima do muro tinha um bichinho amarelo e preto. Uma abelha. Ele não pensa duas vezes, pega um potinho de vidro, uma tábua aí. Ô menino Jesus, me desculpa, mas eu vou precisar fazer esse bichinho te picar no rosto, viu? Imediatamente nasce um caroço no bochecha do menino Jesus. Agora, o outro lado. Bzz. E para terminar, a testa. Bzz. Pronto. A trindade dos caroços. Ele esconde a prova do crime e volta a serrar a madeira. Noite feliz. Santana volta à sala. José, o que é isso? Ah, isso aí é coisa boba, sara rápido, 2-3 meses no máximo. Mas o que é isso? Isso aí é dente do siso. Ou dente do juízo, como algumas pessoas falam, né? Mas dos dois lados? Mas é como dizem, né? Juízo do lado, juízo do outro. Mas na cabeça também. Ué, mas não é bom que ele tenha juízo na cabeça, meu Deus do céu? Ah, justo agora que a gente ia levar o menino Jesus pra fazer esse corpo. Então, o choro de Santana foi se misturando ao choro que vinha das ruas, as mulheres que traziam os corpos dos filhos ensanguentados de volta do palácio de Herodes. Assim que entramos no palácio de Herodes, ele mandou fecharem as portas. Os soldados vieram e mataram os nossos filhos. Era uma armadilha, era uma armadilha. E neste momento, Santana caiu de joelhos agradecendo aos céus. Ó, Senhor meu Deus, muito obrigado. O Senhor, sabendo que era uma armadilha de Herodes, fez com que nascessem
espontaneamente, três caroços no rostinho do menino Jesus. Ai, que boa cabeça o senhor tem. Muito obrigado. Bravo, senhor. Bravo, senhor. São José serrava a madeira cada vez mais indignado. Noite feliz. Noite feliz. É sempre assim. Sempre que alguém pensa com a própria cabeça, agradecem a Deus que não fez nada. Neste momento, então, aparece o anjo. Atenção! Fuga para o Egito agora mesmo. Coloquem tudo para fora. Mas como assim, fuga para o Egito? Rápido! Coloquem o burro para fora e partam. Ai, não, pera. Tem que arrumar todos os presentes, né? São muitos. Não se leva nada. Ai, não. Quero levar os meus presentes pro meu menino, porque quando ele crescer, coloquem o burro pra fora. O burro, mas o burro não aguenta, tadinho. Faz 3 dias que ele não come nada, parece uma linguiça toda ressecada, não vai aguentar a viagem. Façam o que eu mando imediatamente. Bom, eles então colocam o burro pra fora, cobrem o coitadinho de presentes. Maria vai sentar lá em cima da montanha de presentes com o menino Jesus no colo. O que acontece? O burro não aguenta, abre as pernas e arria. Ô, Maria, mas já falei que não vai dar pra ir você montada no burro com todos esses presentes em cima dele. Ele não aguenta. Ai, não. Eu quero ir montada em cima do burro. Todo mundo sabe que na fuga pro Egito eu vou montada em um burrinho. Se eu não for, ninguém vai acreditar que sou eu. Então, São José pega, se mete embaixo do burro, levanta ele e taca a viagem. Depois de meses, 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 anos, anos, anos de viagem, eles finalmente chegam à bela cidade de Ramá. Linda cidade, Ramagem. Duas torres altas, enormes, cheia de árvores, assim, toda arborizada. Aí o anjo que vinha voando na frente, liderando o caminho, pega, bate na árvore, bate nas torres, e cai no chão, e levanta poeira, e TV Globo filmando, e incêndio, e chama não sei o que lá. Aí quando finalmente o burrinho para, arria, solta um pum, e a alma dele, pelo pum, sobe ao céu. Maria olha para o burrinho e diz: coitadinho, deve ser um sinal de Deus. Quer dizer que chegamos. Eles então decidem parar por ali. Encontram um casebre, mas velho, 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 todo esburacado. Em comparação, a choupana de Belém parecia um verdadeiro palácio comparado àquilo. São José pega suas ferramentas, martelo, prego, madeira e começa a tapar os buracos, um a um. Então, eles decidem dormir. Na manhã seguinte, eles acordam. São José pega suas ferramentas, seu martelo e decide sair para tentar arranjar algum trocadinho para ajudar em casa. Maria também pega o seu cesto de roupa suja e decide arranjar roupa para lavar para ganhar um pouquinho também. No final do dia, Maria volta. A coluna quebrada. Não tinha arranjado nenhum centavo. São José também. Puto da vida, ele pega o seu martelo e... 5 dedos da mão esquerda, que era o jeito que os marceneiros tinham de desabafar antigamente, antes da invenção do psicólogo. O menino Jesus chega correndo da rua. Mãe! Estou com fome. Ah, Jesus! Veja esse cabelo todo bagunçado, todo sujo, o ranho escorrendo pelo nariz. Ah, isso é jeito de chegar em casa, Jesus. Nem pergunta por nós, nem quer saber se estamos bem, se estamos cansados. Que eu estou com fome. Ah, Jesus. Justo você que foi enviado à Terra para ter uma palavrinha de bondade, de conforto a cada um de nós. E nós dois, os dois primeiros filhos de Deus que você deveria respeitar, nem cumprimentar você cumprimenta. Por que é que você faz isso, hein? Tá certo. Vê se você gosta desse cumprimento aqui, ó. Acabei de inventar. Ave Maria, cheia de graça. Gostou?
Ela gosta. E eles decidem jantar. E na mesa, novamente, Maria pega e chama a atenção do menino Jesus. Jesus, por favor, cuidado com seu cachinho caindo aqui na comida. Olha o ranho todo escorrendo pelo nariz. Jesus, você lavou as mãos? Jesus, um mínimo de educação. Faça pelo menos o sinal da cruz. Não, o sinal da cruz não, o sinal da cruz não. Ainda é cedo, boba. Então, depois da janta, eles vão dormir. No dia seguinte, Jesus acorda e está sozinho. Sozinho mesmo, não tinha ninguém. Então, ele pega, põe um par de calças, decide sair para encontrar crianças. Ele quer brincar com as crianças. Então, ele vê que tem uma praça. E no meio dessa praça, vê uma fonte. E as crianças brincavam ali ao redor. Ele vai falar com elas. Oi. Posso brincar com vocês? Não! Cai fora, Palestina! De polícia ladrão. Eu sou o ladrão. Não! De pular carniça. Eu fico por baixo. Não! Mas por que não? Eu já falei pra cair fora, Palestina! Gringo. E dos seus grandes olhos começam a cair grandes lágrimas. Mas então, Jesus tem uma ideia. Ele decide que para conquistar a confiança das crianças, para ter a oportunidade de brincar, de inventar histórias, ele vai fazer um milagre. Ele vê que ao redor da fonte havia terra do tipo argila, sabe aquela usada para fazer tijolo? Muito bem, então ele vai lá com as suas mãozinhas delicadas de fazer tijolo e então começa a fazer um pássaro. Ele pega, esculpe a cabecinha do pássaro, as asinhas, as pluminhas, por fim ele pega dois gravetinhos e faz as patinhas do pássaro e vai mostrar para as outras crianças. Olha o que eu fiz. É bonito, né? O Palestina veio mostrar o passarinho de barro para a gente. Grande, Palestina. Grande. É que eu posso fazer ele voar. Como assim? É só eu assoprar. Você quer ver? Quero. Jesus, então, toma a distância, toma fôlego e... O passarinho voa. Aê, malandro, vocês viram o que o Palestina fez? Ele pegou um passarinho que era de barro mesmo, e aí ele pegou e fez, e assoprou, e o passarinho voou, malandro. Ai, mas já sei como o Palestina fez esse truque, é um truque mais velho do que Deus. Ele pegou um passarinho que tinha meio aturdido assim, tinha acabado de cair da árvore, aí passou um pouquinho de barro em cima dele, deu um assoprinho no cu, e o passarinho voou. Não é verdade, o Palestina, faz de novo, mostra pra ele ver, eu faço. Jesus, então, pega um pouquinho daquela terra, faz novamente o passarinho, e na hora de assoprar, surge um menino, cabelo preto, todo encaracoladinho, dizendo assim, pode parar, tem que verificar para ver se o passarinho é de barro mesmo. Quem é você? Eu sou Tomé. Ah, Tomé. Desde criança era um pé no saco. Tó, fura o passarinho, vê se é de barro mesmo. Ele fura. Está verificado, o passarinho é de barro mesmo, pode continuar. Vamos lá, agora sim. Atenção, hein? Só que na hora de assoprar, ele para e fala. Eu não sei se vai voar agora, né? Eu acho que vou precisar da ajuda de vocês. Todo mundo falando assim comigo, ó. Voa, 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 voa. E o passarinho voou de novo. Ai, Palestina, mas isso que é truque, menino. Onde que você tava esse tempo todo? Beijinho. Ai, galera, eu tive uma ideia. Vem todo mundo, a gente faz passarinho de barro, o Palestina sopra e faz eles a voar. E daí vieram várias crianças, de várias casas, de várias ruas, de vários barros, todas pra brincar com o menino Jesus. Cada uma fazia o seu passarinho de barro, Jesus soprava e fazia voar. Assoprava e fazia voar. Mas até que teve uma que ela fez, Não era bem um passarinho, era tipo um pão,
Sabe, as asas ficavam por cima, o bico ficava por baixo, as patas ficavam troncha e foi mostrar pro menino Jesus. Ah, é, que legal. É, eu não sei se vai voar, né? Vamos ver, vamos tomar cuidado. Teve outra que pegou e fez uma cobra, uma linguiça, uma cobra linguiça com 12 patas, 12 pares de asas e foi mostrar pro menino Jesus. Ah, que bonitinho, parece um bacê. Teve outro que pegou e fez uma torta, com as asas todo troncha, sem bico, o estômago tá por cima da cabeça. Que legal, vamos ver como é que vai rolar isso aí. Aí teve um que pegou e fez um passarinho que parecia umas bostinhas. Aí teve um que ficou com inveja e fez um passarinho que parecia uma bostona. E pra finalizar, teve um que fez um gato. Ah não, pera lá! Tudo tem limite. Infelizmente não vai dar pra fazer o seu gato voar. Nunca vi gato voar, não vai dar pra fazer. Ô mãe, o Palestina não quer fazer o meu gato voar! Palestina, faz o gato meu filho voar, senão desse aí te crucifico! Não, peraí, também não há necessidade, né? Vamos com calma, vamos com calma. Vamos lá, eu vou fazer todos eles voarem, hein? Põe uma fila aqui, vamos lá! Ai, Jesus, sou eu. Vamos lá, atenção! Então, Jesus assopra. E o pão. A cobra. A torta. As bostinhas. E por fim, o gato. E comeu todos os passarinhos que tinham acabado de voar. Eis então que o portão da praça se abre e entra um menino. Um menino, rosto bem apessoado, roupas bonitas, montado em um lindo cavalo, cercado de soldados. Era o filho do patrão da cidade toda. Ele vai falar com os meninos. Ah, do que é que vocês estão brincando? E Palestina, aquele ali, ele é o filho do patrão, ele é mó chato, não fala com ele, finge que não é contigo. Faz tuas coisas aí, faz tuas coisas aí. Eu perguntei, do que é que vocês estão brincando? Vocês não vão me falar? Não. Mas por quê? É o seguinte, filho do patrão, tu és rico. Tu tens os melhores brinquedos, mas não nos deixa brincar com eles. Quando vamos à tua casa, não nos deixa andar nos teus cavalos. Pega os teus homens e nos coloca para correr. Agora, nós temos o melhor brinquedo de todos. Nós temos o Palestina. Tu és rico, mas não tens o Palestina. O Palestina é nosso, entendeu? Não vai com ele, Palestina. Não faz o Judas. Mas eu só perguntei do que é que vocês estão brincando. Vocês não podem nem falar isso? Ah, isso eu acho que a gente pode. É assim, a gente faz o passarinho de barro, aí vem o Palestina, assopra e faz eles voar tudo. Você quer brincar? Claro, quero sim. Então põe o teu passarinho pra fora, assopra e vê se ele voa. As crianças todas riram, mas o filho do patrão não achou nenhuma graça. Cego de raiva, ele pega a lança de um dos seus soldados e começa a girar. Se eu não for brincar, ninguém brinca! E vai pra cima das estatuetas de barro, quebrando uma a uma. Os soldados vão pra cima das crianças, afugentando todas. Aí, pode sair daqui, circulando, circulando, que é o filho do patrão. E pode fazer o que ele bem demorou, circulando, circulando. Todas as crianças vão embora. As mães que estavam assistindo tudo, escondidas nas suas janelas, se trancam. Só sobraram na praça o filho do patrão, os soldados que gargalhavam. E ninguém havia reparado no menino Jesus, perto da fonte, com seus grandes olhos voltados para o céu, cheio de lágrimas, ele dizia:
Aí. Aê! As nuvens tomam conta da praça. Não havia passado nem um segundo. E então ouve-se uma voz que vem do além. O que foi, meu filho? Aê, sou eu, Jesus. O que te aconteceu, menino? Eu tava brincando com os meus amigos, aí chegou o filho do padrão, ele começou a fazer um monte de coisa, e agora eu não posso acabar com o padrão, e eu tô muito triste. Oh, meu filho, mas por uma bobagem dessas me chamaram até aqui, eu estava do outro lado do universo, tive que vir correndo, tudo isso por uma criança. Eu fala alto! É que eu tinha me esforçado muito pra fazer o milagre dos passarinhos. Eu fiz isso pra conquistar amigos. Aí o filho do patrão chegou, ele veio, espantou todo mundo, e agora eu tô sozinho de novo. E é uma dor muito grande que eu sinto. Muito grande. Meu querido, eu entendo que acabar, destruir os sonhos de uma criança, talvez seja o pior dos pecados. Mas ele também é uma criança. O que você quer que eu faça? Mata. Mas matar? É muito? Então, cega. Cego e estrupiado. Mas, meu filho, não se pode começar assim com violência. É tu que não pode começar assim com violência, né? Ah, claro, porque depois a humanidade toda sai por aí dizendo: o pai é o cretino, o filho que é legal. Vê se cresce, menino. Pai de bosta que tu é. Escuta, um pai de bosta. Era só fulminar com minha descostada. Ai! Desculpa. Desculpa. Eu sei que não é bem assim, que o senhor não tem muito tempo pra gente. Mas e se eu fizesse tudo sozinho? Sem a ajuda de ninguém? Aí pode? Já vi que não dá pra conversar contigo. Olha, faz o que tu quiser. Só depois não sai por aí dizendo para os outros que fui eu, entendeu? Tchau! As nuvens somem na praça. Não havia passado nenhum segundo. Havia novamente nela o menino Jesus, os soldados, o filho do patrão. Só que agora o menino Jesus chamava. Ô filho do patrão... Ô, filho do patrão, tá achando que vai vir aqui? Que vai acabar com a nossa brincadeira? E vai ficar pra si mesmo, é? E se eu te fulminasse agora mesmo? Sem a ajuda de ninguém. Hein? Tá rindo? Tá achando que não vai acontecer? Ah, é? Então, toma! E dos olhos do menino Jesus saíram duas labaredas de fogo que envolveram o corpo do filho do patrão e atiraram ao chão, transformando-o em um estado de terracota recém-saída do forno. Os soldados fugiram gritando amedrontados. Maria, que escutava toda a gritaria ao longe, chega na praça. Jesus, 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 o que foi que você fez? Jesus, o que foi que você fez? Nada. Ó, oh, tá aí. Fiz o meu primeiro milagre. É a estátua de um menino. Não, é um menino estátua. Um menino morto! Jesus, por que você fez isso? Porque ele era mau. Mãe, desfaça isso agora mesmo. Não vou desfazer. Desfaça que eu estou mandando. Não, não vou. José, fale com o seu filho. Agora é meu filho!
Tuque, e eu... Jesus, pare com isso, José, pare com isso. Jesus, desfaça isso que eu não vou mandar de novo. Não é que assim, não dá pra fazer um milagre logo depois de desenhar milagre. É o seguinte, tem que esperar 72 horas pra fazer uma formulação. Ai, tá bom. Eu faço. Ai. Eu faço. Mas com um chute. Jesus chuta a estátua do filho do patrão, que volta a ser novamente de carne e osso. O que foi que aconteceu? O que foi que aconteceu? Fui eu! Primeiro eu... Daí agora eu... Tá aí a Virgem. Agradece a ela. Foi graças a ela que você tá de volta. Mas teu rabo tá doendo, né? Por conta do chute que eu dei. Isso é uma alegoria, uma metáfora para todo mundo que ficou aí assistindo de trás das suas janelinhas. Se você começar a pensar, se você começar a raciocinar, pode ter certeza que o teu rabo vai crescer de tanto chute que você vai levar. E vai crescer, e vai crescer, e vai crescer, e vai crescer, até explodir. Bum! E vai ficar assim para sempre. Na eternidade. E sem rabo. Amém. O texto do italiano Dario Fo termina aqui. Mas, como disse uma vez um poeta português, o menino Jesus vive na minha aldeia comigo. É uma criança bonita e de riso natural. Brinca nas poças d'água, limpa o nariz com a manga direita da camisa. E só porque sabe que elas não gostam, que todo mundo acha graça, corre atrás das mulheres que levam as bilhas de água na cabeça e levanta a saia delas. Ao cair da noite, a gente vai conversando e ele ri. Ri dos que são reis e dos que não são reis. E tem pena de ouvir falar nas guerras e nos comércios. Depois disso, ele adormece. E eu carrego para dentro da minha casa. E vou despindo seu corpo num ritual quase materno, até ele estar completamente nu. Ele dorme na minha alma. De vez em quando, ele acorda de noite e brinca com os meus sonhos. Coloca uns por cima dos outros, vira outras de pernas para o ar e bate palma, sozinho, sorrindo para os meus sonhos. Quando eu morrer, filhinho, seja eu a criança, o pequeno. Pega-me tu ao colo, leva-me para dentro da tua casa, despe o meu ser humano, cansado, e dá-me sonhos teus para eu brincar. Essa é a minha história do menino Jesus. Por que razão que se perceba não há ela de ser tão verdadeira quanto tudo que os filósofos pensam ou que as religiões ensinam? La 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 la